Fala aí galera, beleza? Mais uma diquinha simples e rápida para vocês que tem Hyundai Tucson. Tá com estralo, com barulho aqui na suspensão dianteira. Muitas das vezes você já trocou amortecedor, trocou mola, trocou a bieleta, pivô, não consegue resolver, não consegue tirar esse barulho. Vou dar uma dica top para vocês estarem verificando aí quando acontecer esses barulhos antes de mexer na suspensão. Pessoal, é bem comum aqui na Tucson de trincar esse suporte aqui, galera, ó. Aqui é o suporte onde vai ficar fixada ali a bucha da barra estabilizadora, como vocês podem estar acompanhando aí. Aqui vem a barra, tá, estabilizadora, passa ali pela bucha e tem esse suporte que vai fixado aqui no agregado ou quadro, assim como você queira chamar. É bem comum de trincar, tá, galera? Em ambos os lados. O que dá para ser feito? Uma solda, tá? Você tira o agregado, leva um soldador e peça para fazer uma solda aqui, ó, como vocês podem estar acompanhando. Fez a solda, pintou, ficou um serviço muito bom aqui por parte do soldador, tá de parabéns. E é isso aí, acabou o barulho. Porque muitas das vezes você troca amortecedor, troca mola, bieleta, como eu falei, pivô, diversos componentes aí da suspensão e não consegue tirar esse barulhinho chato da Tucson. E muitas das vezes é só essa chapa aqui, né, esse suportinho que acaba trincando. Tá joia? Galera, se foi útil, curta, compartilha, não se esqueçam de se inscreverem e nos vemos aí nos próximos vídeos. Eu queria ter mostrado a trinca para vocês aqui, porém por falta de oportunidade, tá galera? Porque estava muito corrida, acabei não conseguindo, mas fica essa dica aí, Hyundai Tucson, tá joia?